Meninas, aquele cabelo, o cabelo que eu vou ensinar pra vocês hoje, esses cachos, ele é ótimo porque ele não danifica os cabelos e, gente, a melhor coisa, ele fica no seu cabelo intacto o dia, os dias que você deixar seu cabelo sem lavar. Se você fizer hoje deixar seu cabelo uma semana sem lavar, os cachos vão ficar uma semana intactos. Eles não desmancham porque... É tipo como se fosse, se você fizesse seu cabelo, como se fosse seu cabelo natural, ele fica. Porque como seu cabelo vai estar úmido, ele vai secar assim. Você não vai precisar pôr calor, nem colocar nada. Ele vai secar assim e vai ficar assim, como se fosse natural. Então ele não desmancha. Não desmancha mesmo. Eu adoro fazer esse cabelo porque, nossa, eu acho muito lindo fazer direto. E ele é muito lindo porque dura muito e é muito melhor porque não danifica o seu cabelo. Não desmancha, você não coloca o risco de desmanchar, igual quando a gente faz com chapinha ou com babyliss, que a gente tem que ficar metendo laque no nosso cabelo, você não precisa disso. A única coisa que vocês vão precisar é opcional, tá? Que eu uso, depois que eu lavo o cabelo, que ele tá um pouco úmido, tem que deixar um pouco úmido, não muito molhado e nem muito seco. Úmido, de um jeito que ainda, que ele esteja, tipo quando você pega ele esteja gelado, meio úmido, bem pouquinho, porque senão pode quebrar o seu cabelo, tá? Então, depois que eu lavo o cabelo com shampoo e condicionador normal ou hidrato, sei lá, do jeito que vocês preferirem, como vocês fazem aí, eu passo esse creminho aqui da Salerme, gente. Esse aqui, o Salerme 21, tá? Esse aqui. Ele é um creme que é, tipo, ele hidrata, protege e é uma máscara. Ele é uma proteína de seda que você passa só um pouquinho no seu cabelo. Ele tem vitamina B5. Eu pego só uma gotinha assim, bem pouquinho, porque ele tem óleos, tá? E eu esfrego assim na minha mão e passo nos dois lados do meu cabelo, tá? Só esse pouquinho pro meu cabelo inteiro. Porque senão você pode correr o risco do seu cabelo ficar oleoso. E não passo na raiz, tá? Eu só passo eles nas pontas, mesmo que é para as pontas. Ficar uma coisa bonita, né? Como a gente sempre quer as pontas bonitas, tá? E pra fazer esse enrolado, meninas, vocês vão precisar desse negocinho aqui, que eu não sei o nome disso. Só sei que eu comprei aqui. Ele parece que ele tem um arame por dentro, que você faz assim e ele fica. Mas se vocês não tiverem isso, vocês podem usar uma meia mesmo normal. Que você, aí você pega a meia normal sua de sapato, de usar no sapato mesmo. Você pega a sua meia assim, que ela vai estar assim, tipo a meia assim, de pôr no pé. Aí você pega a meia, enrola o seu cabelo e, dá, e amarra aqui, gente, tá? Mas eu vou usar esse aqui, tá? Que eu não sei o nome disso, se vocês souberem, deixem aí nos comentários, porque eu não sei. Então eu uso seis negocinhos desses, seis desses roxinhos aqui. Eu tenho seis deles aqui e eu faço três de cada lado. Mas se você quer que seu cabelo fique mais cachões, mais cachos, você faz mais. Você pode usar mais desses ou mais das meias. Mas, gente, só três é o suficiente. Porque quando você solta os cachos, fica todos espalhados. Então fica vários cachos, tá? Então aí eu divido meu cabelo no meio. Venho com uma escova assim, normal, a escova que você tiver na sua casa, e penteio, né, pra desembaraçar um pouco ele. Só pra não ficar aqueles cachos embaraçados nesse jeito. Aí você pega e penteia, tô com o meu cabelo natural, gente. E divide em três partes, tá? Eu começo sempre aqui pela frente, que eu gosto. Sempre pra frente. E eu pego assim e vou enrolando o meu cabelo, ó. Desde a ponta, da ponta pra cima, tá? E eu sempre enrolo eles pra fora. Ai, meu Deus, peraí. Peraí, deixa eu pegar mais cabelo.
E eu tô sem espelho aqui, tá? Por isso que tá meio difícil aqui o negócio. Ó, aí eu vou enrolando assim, ó. Você enrola até onde você quiser que os cachos fica e dobra ou amarra a sua meia aí, tá? Aí eu vou fazendo isso, a mesma coisa no cabelo, aqui dividindo em duas partes e faço a mesma coisa. Esse aqui do meio eu coloco ele pra dentro, em vez de colocar pra fora, pra dar um movimento mais natural no cabelo. Aí eu pego e faço assim, ó. Enrolo ele pra dentro, não pra fora, tá? Aí quando chega aqui, faço a mesma coisa vendo. Um pra fora e um pra dentro. Agora, e o último aqui eu faço pra fora. Também, igual o da frente. Tá? E eu tô aqui meio olhando pro ar porque eu tô sem espelho aqui na minha frente. Então, eu tô indo na fé. Aqui, ó. Sobrou um cabelinho. Cuidado pra não deixar nenhum cabelinho sem, tá? Que eu acabo esquecendo. E depois pego e amarro, gente. E pressiono aqui, tá? Deixa eu só dar uma olhadinha. É, desse jeito aqui. Tá? E, gente, esse negócio no seu cabelo você tem que deixar o tempo. Agora vamos falar dos tempos. O tempo que você tem que deixar no seu cabelo, você pode deixar ele. Pra ele ficar mais formado, você tem que deixar ele até ele secar completamente. Ficar bem sequinho mesmo. Aí você tira, tá? Se você quiser, você pode pôr o secador também pra ajudar. Mas se você tiver que sair rápido, você pode pôr o secador pra te ajudar na hora da secagem. Mas esse aqui é uma opção mais saudável pro seu cabelo. Você deixa secar normal, mais saudável pro seu cabelo. Que aí não vai calor, sabe? Calor detona com o cabelo. Como vocês sabem, tá? Então, essa aqui é uma opção mais natural. Mas se você também quiser fazer esse cabelo aqui e tiver que sair rápido, então vocês fazem e secam com o secador em cima. Enrolem e secam com o secador. Mas se você tiver tempo, como eu, no meu caso, vocês fazem e deixam até o seu cabelo natural secar naturalmente, tá? Aí, ó, esse aqui eu fiz pra fora, esse eu faço pra dentro e esse pra fora. Tá? Deixa eu dividir aqui. Eu adoro esse aqui, meninas, fazer isso. Porque, gente, esse pra fora, esse aqui é pra dentro agora. Fica muito natural, porque você não vai encher o seu cabelo de laque. Aí as pessoas vão pegar, passar a mão no seu cabelo e vão falar, nossa, que lindo! Tipo, elas vão ver mó lindo. Aí elas vão de curiosa pôr a mão no seu cabelo pra ver se é natural o que você fez, se é babyliss. Aí elas vão quebrar a cara, porque aí não vai ter laque, não vai ter nada, seu cabelo lá todo enroladinho. Aí ela fala, ai, que lindo! Você fez essa não, é natural. Né? Tipo assim, você fala, é natural, sua linda querida. Aí pegar o último aqui. E o último aqui pra dentro, tá? De novo. E é muito bom isso. Eu faço isso faz muito tempo já, menina. Que eu faço essa coisa no meu cabelo, tá? É desde, nossa, desde. Faz tempo, faz uns anos já que eu uso essa técnica aqui. E tem gente que acha que é natural, viu? Às vezes. Quem tipo, te conhece e você tá com o cabelo enrolado, que tipo, sempre tiver o cabelo enrolado, vai achar que é natural. Quem não te conhece, que conheceu tipo assim. Aí, ó, ficou uma partinha aqui sem enrolar direito. Mas não tem problema, daqui a pouco eu dou uma enroladinha aqui direito, só pra vocês terem uma ideia. Aí você vai ficar assim, meio feinha mesmo. Mas, gente, isso aqui vale muito a pena, que depois vocês vão ficar divas, tá? Então, agora eu nem sei que horas são aqui, vou pegar aqui. Não, eu nem sei que horas são. É, que horas são agora? Bom, gente, agora que eu terminei de colocar no meu cabelo, agora são 3h36 e eu terminei de colocar os negocinhos no meu cabelo que eu não sei o nome direito. E agora eu vou esperar até o meu cabelo secar natural. Como eu já falei pra vocês, se vocês quiserem, vocês podem colocar o secador pra ajudar se vocês tiverem alguma festa, algum lugar pra ir e vocês querem estar bonitinhas, tá? Vocês podem secar. Ou se não, se você tiver alguma festa e você quer deixar o seu cabelo natural, você pode fazer algumas horas antes, umas 3 horas antes,
ou umas 2 horas antes, tá? Acordar cedo e fazer essa técnica que é muito bom, que o seu cabelo fica lindo, igualzinho de salão, só que sem danificá-los, né, gente? Então é isso, agora são 3h36, eu vou esperar alguns minutos ou algumas horinhas pra meu cabelo secar, porque ele já tá quase seco, como vocês podem ver aqui, já tá totalmente seco, só aqui no comprimento que não. Então eu vou esperar um tempinho e daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês o resultado. Sem querer a câmera pra hoje gravar, tá? Então eu já tirei já de todo o meu cabelo, tá? Só falta esse aqui. Ó, aí eu solto normalmente. Depois que deu o tempo que secou e você solta os seus cachos. Ó. E eles ficam assim, meninas. Super natural, ó. Bem bonitinho. Deixa eu pegar meu espelho aqui pra me dar uma olhada. E ele fica assim, super natural, super lindo, ó. Fica bem natural, parecendo que é o seu cabelo mesmo, sabe? Que é tipo os seus cachos mesmo. Tá? Aí você solta ele, você passa o dedo pra soltar os cachos, ó. Vai ficar bastante cacho, como eu falei, não tem problema se você colocar só 3 de cada lado, como eu coloquei. Tá? Mas eu quero que o meu fique mais arrumadinho, então. Eu faço assim pra ele ficar todos iguais, tá? Pra ficar mais tipo de capa de revista. Não, quer dizer, daquelas mulherzinhas de shampoo que fica bem assim certinhos do lado delas. Eu gosto assim. Então, meninas, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa dicasinha pra vocês cachearem o cabelo de vocês e ficar lindas, poderosas, tá? Se vocês quiserem, vocês podem modelar, finalizar modelando a sua franja com a chapinha ou com secador, do jeito que vocês gostam. Mas eu gosto de deixar assim, bem natural mesmo, natural, pra ir acompanhando, sabe? Pra ficar mais natural, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo curtinho e rapidinho de dicasinha. Então é isso, tá, meninas? Um beijo e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus!